Ok, ok. 20h07. Veja a bomba do dia. Roberto Carlos e a Rede Globo estão em pé de guerra por causa do especial de fim de ano, hein? TV Fama tem os detalhes. Confira. Roberto Carlos e a Rede Globo estão em guerra. Por conta do especial de fim de ano do Rei. A confusão toda começou quando a Globo resolveu marcar a gravação do especial de Roberto no estádio do Maracanã, no Rio de Janeiro. O Rei não aceitou a proposta da emissora e o show teve de ser transferido para uma casa de espetáculos. A partir daí, o desentendimento se tornou público com a divulgação de duas notas, uma de Roberto Carlos, outra da Globo, e uma desmentindo a outra. A gente não aguenta mais tanta mentira. Quero conversa sincera. Em sua nota, Roberto Carlos diz que o único motivo pelo qual não quis fazer o show no Maracanã foi a impossibilidade de um acordo financeiro com a Globo. O Rei queria ter no evento a promoção de uma marca de chocolates, que, segundo ele, tem proporcionado ao público ingressos mais baratos. Mas não houve acordo nesse sentido com a emissora. Ela quer que eu vá, não vou. Ela não me deixa em paz, mas sou Globo, por meio da diretoria da Central de Comunicação, desmentiu Roberto Carlos. A emissora alega que o acordo não aconteceu por problemas com o formato da atração, já que a realização do especial no Maracanã exigiria grandes investimentos em produção. Quanto à bilheteria, a emissora diz que ela não é fundamental para a TV, tanto que o show, transferido para uma casa de espetáculos no Rio, não terá ingressos vendidos. Com um impasse, quem sai perdendo é o público. No Maracanã, o show de Roberto Carlos seria para 120 mil pessoas. Já na casa de espetáculos, a plateia será de apenas 3 mil convidados. Roberto Carlos lança, na próxima semana, o seu novo CD e o primeiro DVD de um show ao vivo. Ele foi gravado durante a apresentação do Rei no estádio do Pacaembu, em São Paulo. Só ando sozinho e no meu caminho o tempo é cada vez menor.